No Getsêmani, os discípulos falam com Jesus dos pagãos e da mulher velada. A conversa secreta com Nicodemos. Jesus está na cozinha da casinha do Olival, jantando com os discípulos. Eles estão falando sobre os acontecimentos do dia, que no entanto não é o acontecimento particular que acabamos de descrever, porque eu os ouço falar de outros acontecimentos, entre os quais está a cura de um leproso, perto dos sepulcros, ao longo da estrada de Betfagé. Havia também um centurião romano a espreitar, diz Bartolomeu, e continua. Perguntou-me a cavalo, será que o homem que tu segues costuma fazer isso? E quando eu respondi afirmativamente, ele exclamou, então ele é maior do que Esculápio e se tornará mais rico do que Creso. Eu respondi, ele será sempre pobre, segundo o mundo, porque nunca recebe, mas dá, e só quer as almas para levá-las ao Deus verdadeiro. O centurião me olhou pasmo, esporeou o cavalo e partiu a galope. Havia também uma senhora romana numa liteira, deve ter sido uma mulher. As cortinas não estavam fechadas, mas ela espiava por elas. Eu a vi, diz Tomé. Sim, foi perto da curva superior da estrada. Ela ordenou que parassem quando o leproso gritou, Filho de Davi, tem misericórdia de mim. Uma das cortinas foi fechada, e eu a vi olhar para você através de uma lente valiosa. Então ela riu ironicamente. Mas quando ela viu que você o curou apenas dando uma ordem, ela me chamou e me perguntou, É aquele a quem chamam o verdadeiro Messias? Eu respondi, sim. E ela me disse, Você está com ele? E ela perguntou, Ele é mesmo bom? Diz João. Então você a viu? Como ela era? Perguntam Pedro e Judas. Bem, uma mulher. Que grande descoberta, diz Pedro rindo. E o Iscariotes insiste. Mas ela era bonita, jovem, rica? Sim, acho que ela era jovem e também bonita. Mas eu estava olhando para Jesus mais do que para ela. Eu queria ver se o mestre estava partindo novamente. Idiota, murmura Judas entre os dentes. Por quê? Pergunta Tiago de Zebedeu, defendendo seu irmão. O meu irmão não era um playboy à procura de aventura. Ele respondeu por cortesia, mas não faltou a sua primeira qualidade. Quê? Pergunta o Iscariotes. O de um discípulo, cujo único amor é o mestre. Judas, muito zangado, abaixa a cabeça. Em qualquer caso, não é justo ser visto conversando com os romanos, diz Filipe. Já nos acusam de ser galileus e, portanto, menos puros que os judeus. Isso por causa do nosso nascimento. Então, eles nos acusam de ficar muitas vezes em Tiberíades, um ponto de encontro de gentios, romanos, fenícios, sírios. E então, ó, de quantas coisas nos acusam. Você é bom, Filipe, e está fechando um véu sobre a dureza da verdade que diz. Mas a verdade sem véu é esta. De quantas coisas me acusam? Diz Jesus que até agora tem estado quieto. Afinal, eles não estão completamente errados. Muitos contatos com os pagãos, diz os Iscariotes. Acha que só são pagãos os que não cumprem a lei de Moisés? Pergunta Jesus. Bem, quem mais? Judas, pode jurar pelo nosso Deus que não tem nenhum paganismo no seu coração? E você pode jurar que os israelitas mais proeminentes não têm nenhum? Mestre, não sei dos outros, mas posso jurar por mim mesmo. Na sua opinião, o que é o paganismo? Pergunta Jesus novamente. É seguir uma religião falsa, adorar os deuses? Responde violentamente Judas. Que são? Os deuses da Grécia e de Roma, os egípcios, ou seja, os deuses com milhares de nomes e de gente inexistente que, segundo os pagãos, enchem o seu Olimpo. Não existe outro deus? Apenas os olímpicos? Quais outros? Já não são muitos? Muitos, sim, mas há muitos mais.
e incenso é queimado em seus altares por cada homem, também por sacerdotes, escribas, fariseus, saduceus, herodianos, todo o povo de Israel, certo? Não só, mas também é queimado pelos meus discípulos. Ah, certamente não, todos eles dizem. Não, meus amigos, qual de vocês não tem um culto secreto, ou vários cultos secretos? Um tem beleza e inteligência, outro o orgulho de seu conhecimento, outro queima incenso na esperança de se tornar um grande homem do ponto de vista humano, outro adora mulher, outro dinheiro, outro se ajoelha diante de seu conhecimento, e assim por diante. Eu te digo solenemente que não há homem que não esteja manchado de idolatria. Por que então desprezar os que são pagãos pela desgraça, se você permanece pagão por sua própria vontade, embora pertença ao Deus verdadeiro? Mas nós somos homens, mestre, exclamam muitos deles. Isso é verdade. Então, seja caridoso com todos, porque vim para todos, e vocês não valem mais do que eu. No entanto, estamos a ser acusados, e a tua missão está a ser obstruída. Continuará da mesma forma. No que diz respeito às mulheres, diz Pedro, que provavelmente, por estar sentado ao lado de Jesus, está em tal estado de alegria que é muito bom. Há alguns dias, e precisamente desde que falou em Betânia, pela primeira vez, depois de regressarmos à Judéia, uma mulher, toda coberta com um véu, nos segue o tempo todo. Não sei como ela descobre nossas intenções. Sei que ela quase sempre está nas últimas filas de pessoas que o ouvem quando você fala, ou atrás das multidões que o seguem quando você caminha, ou mesmo atrás de nós quando vamos anunciar você no campo. Em Betânia, pela primeira vez, ela sussurrou para mim por trás do véu: aquele homem que você disse que vai falar é mesmo Jesus de Nazaré? Respondi que sim, e à noite ela estava atrás do tronco de uma árvore ouvindo você. Então eu a perdi de vista. Mas agora, aqui em Jerusalém, eu a vi duas ou três vezes. Hoje perguntei a ela: você precisa dele? Você não está bem? Você quer esmola? Ela sempre balança a cabeça porque nunca fala com ninguém. Um dia ela disse-me: onde vive Jesus? E eu disse a ela: no Getsêmani, de João. Seu brilhante tolo, você deveria ter dito: descubra seu rosto, faça-se conhecida e eu lhe direi, diz o Iscariotes, mal-humorado. Mas quando é que pedimos coisas assim? Exclama João, simplório e inocente. Você pode ver outras pessoas, ela está sempre velada, ela é uma espiã ou uma leprosa. Ela não deve nos seguir e aprender sobre nós. Se ela está espionando, é para nos prejudicar. Talvez ela seja paga pelo Sinédrio para isso. Ah, o Sinédrio usa esses métodos? Pergunta Pedro. Tem certeza? Certamente, eu era do templo e sei. Encantador, isso se encaixa com uma luva, o que o mestre acabou de dizer, comenta Pedro. O quê? Judas já está vermelho de raiva. Que também entre os sacerdotes há pagãos. O que isso tem a ver com pagar a um espião? Bastante, demais de fato, porque eles pagam para derrubar o mestre e triunfar sobre eles, por isso se colocam no altar com as suas almas sujas por baixo das roupas limpas. Responde Pedro com bom senso. Bem, o fato é, interrompe Judas, que essa mulher é perigosa para a multidão e para nós, para a multidão se ela for leprosa, para nós se ela for uma espiã. Isto é, para ele, eventualmente, responde Pedro. Mas se ele cair, nós também. Ha, ha, ri Pedro e conclui. E o ídolo se despedaçará se cair e perdermos o nosso tempo, a nossa reputação e talvez a nossa vida. Então, ha, ha, é melhor tentar não deixar cair ou se afastar a tempo, não é? Em vez disso, olhe, eu o abraço mais perto. Se ele cair derrubado pelos traidores de Deus, quero cair com ele. E Pedro agarra Jesus nos braços curtos. Não sabia que tinha feito tanto mal, mestre, diz João com muita tristeza. Está diante de Jesus. Bata em mim, me maltrate, mas salve-se.
Seria terrível se eu fosse a causa da sua morte. Eu nunca poderia me perdoar. Sinto que as lágrimas deixariam marcas de queimadura em minhas bochechas e escaldariam meus olhos. O que eu fiz? Judas tem razão. Eu sou um idiota. Não, João, não estás, e fizeste bem. Deixe ela vir, sempre, e respeite seu véu. Pode ser usado como proteção na luta entre o pecado e o desejo de redenção. Você sabe quais feridas são causadas em um ser quando essa luta acontece? Você sabe o quanto alguém chora e enrubesce? Você, João, um querido filho com o coração de um bom filho, você disse que seu rosto ficaria marcado por lágrimas se você me causasse mal. Mas você deve saber que quando uma consciência revivida começa a roer a carne, que era pecaminosa, a fim de destruí-la e triunfar com sua alma, ela deve consumir tudo que era uma atração para a carne, e a criatura envelhece e murcha sob a chama do fogo devorador. Só mais tarde, quando a redenção é completa, uma segunda beleza sagrada e mais perfeita se forma novamente, porque é a beleza da alma que emerge dos olhos, do sorriso, da voz e do orgulho honesto na testa, o qual o perdão de Deus desceu e brilha como um diadema. Então eu não fiz a coisa errada? Não, você não fez, nem Pedro. Deixe-a em paz. Agora vocês podem ir e descansar. Ficarei com João e Simão, com quem desejo falar. Vão. Os discípulos se retiram. Talvez eles durmam no moinho de óleo. Eu não sei. Eles vão embora e certamente não voltam para Jerusalém, onde os portões estão fechados há horas. Disseste, Simão, que Lázaro mandou Isaac e Maximino até ti hoje, quando eu estava na Torre de Davi. O que ele queria? Queria dizer-te que Nicodemos está em sua casa e gostaria de falar contigo em segredo. Tomei a liberdade de dizer que venha, o mestre vai esperar por ele à noite. Você pode ficar sozinho apenas à noite, por isso te disse, dispensa todos, menos eu e o João. Precisamos que João vá até a ponte Quidron e espere por Nicodemos, que está em uma das casas de Lázaro, fora do muro. Tive que ficar para explicar a situação. Eu fiz a coisa errada? Não, você fez a coisa certa. Vá, João, para a sua casa. Jesus e Simão estão sozinhos. Jesus está pensativo. Simão respeita seu silêncio. Mas Jesus o interrompe repentinamente e, como se concluísse um pensamento interno em alta voz, diz: Sim, essa é a melhor coisa a fazer. Isaac, Elias e os outros bastam para manter viva a ideia que está se tornando conhecida entre os bons e humildes. Para os poderosos, existem outros meios. Lá está Lázaro, Cusa, José e outros. Mas os poderosos não me querem. Eles tremem e temem por seu poder. Eu irei embora destes corações judeus, que estão se tornando cada vez mais hostis a Cristo. Vamos voltar para a Galiléia? Não, mas vamos para longe de Jerusalém. A Judéia deve ser evangelizada. Também faz parte de Israel. Mas aqui você vê o que acontece. Tudo serve para me acusar. Eu estou me retirando, e pela segunda vez. Mestre, aqui está Nicodemos, diz João, entrando primeiro. Eles se cumprimentam. Então Simão pega João e sai da cozinha, deixando os dois sozinhos. Mestre, perdoe-me se quis falar contigo em segredo. Não confio em muitas pessoas em relação a você e a mim. Não estou agindo inteiramente por covardia. É também prudência e desejo de ser mais útil a ti do que se eu te pertencesse abertamente. Você tem muitos inimigos. Sou um dos poucos aqui que o admira. Procurei o conselho de Lázaro. Lázaro é poderoso por nascimento. Ele é temido porque ele se destaca no favor dos romanos. Ele é justo aos olhos de Deus. Ele é sábio pelo talento amadurecido e aprendizado. Ele é um verdadeiro amigo seu e meu. Essas são as razões pelas quais eu queria falar com ele, e estou feliz que ele tenha chegado à mesma conclusão que eu. Eu o informei sobre as últimas discussões no Sinédrio sobre você.
As últimas acusações, diga a pura verdade. As últimas acusações, sim, mestre, eu estava prestes a dizer. Bem, também sou um de seus seguidores, para que pelo menos um estivesse a seu favor naquela assembleia. Mas José, que estava ao meu lado, sussurrou: fique quieto, não vamos revelar nossos pensamentos. Vou explicar mais tarde. E quando saímos, ele disse: é melhor assim. Se eles souberem que somos seus discípulos, eles nos manterão no escuro sobre seus pensamentos e decisões e poderão prejudicar a ele e a nós. Se, em vez disso, pensam que estamos apenas indagando em sua vida, não recorrerão a subterfúgios. Eu percebi que ele estava certo. Eles são tão perversos. Eu também tenho meus interesses e meus deveres, e José tem os seus. Você entende, mestre? Não vos censuro de modo algum. Eu estava dizendo isso para Simão antes de você vir aqui, e eu decidi ir embora de Jerusalém. Tu nos odeias porque não te amamos? Não, não odeio nem mesmo os meus inimigos. Você diz, é verdade, você está certo. Que pena de mim e de José. E Lázaro? O que vai dizer Lázaro que hoje decidiu deixá-lo sair deste lugar e ir para uma das suas casas em Sião? Lázaro é um homem muito rico. Grande parte da cidade pertence a ele, assim como muitas terras na Palestina. Seu pai, para sua própria riqueza e para a de Euqueria, que pertencia à sua tribo e família, acrescentou a recompensa dos romanos ao seu servo fiel e legou uma grande herança aos seus filhos. E o que é mais importante, uma amizade velada, mas forte com Roma. Sem ela, ninguém teria salvado a família de abusos após o comportamento vergonhoso de Maria, seu divórcio que foi concedido a ela apenas por causa de sua posição, sua vida licenciosa naquela cidade que é seu domínio, e em Tiberíades, o elegante bordel que Roma e Atenas transformaram em um leito de prostituição para muitas das pessoas escolhidas. Na verdade, se o sírio Teófilo tivesse sido um prosélito mais convicto, não teria dado a seus filhos a educação helenística que mata tantas virtudes e dissemina tanta volúpia, e que, embebido e expulso sem qualquer consequência por Lázaro e especialmente por Marta, infectou e proliferou na dissoluta Maria e fez dela a desgraça de sua família e da Palestina. Não sem o poderoso abrigo do favor de Roma, eles teriam sido anatemizados mais do que os leprosos. Mas já que a situação é assim, aproveite. Não, eu vou me retirar. Aqueles que me querem virão a mim. Eu não deveria ter falado. Nicodemos está deprimido. Não, espere e se convença. E Jesus abre uma porta e chama: Simão, João, venham aqui. Os dois discípulos entram correndo. Simão, diga a Nicodemos o que eu te dizia quando ele chegou. Que bastem os pastores para os humildes, Lázaro, Nicodemos e José concusa para os poderosos, e que vais embora de Jerusalém sem sair da Judéia. Isso é o que você estava dizendo. Por que você me pede para repetir? O que aconteceu? Nenhuma coisa. Nicodemos tem medo que eu vá embora por causa do que ele me disse. Eu disse ao mestre que o Sinédrio está cada vez mais hostil e que ele deveria se colocar sob a proteção de Lázaro. Ele protegeu sua propriedade porque Roma está do lado dele. Ele protegeria também Jesus. É verdade, é um bom conselho. Embora minha casta também não seja apreciada por Roma, uma palavra de Teófilo salvou minha propriedade durante minha proscrição e minha lepra. E Lázaro lhe é muito amigo, mestre. Eu sei, mas eu decidi, e eu faço o que disse. Vamos perder-te, então. Não, Nicodemos. Homens de todas as seitas vão ao Batista. Homens de todas as seitas e posições poderão vir a mim. Viemos ter contigo porque sabíamos que és maior do que João. Você ainda pode vir. Serei um rabi solitário como João, e falarei para as multidões dispostas a ouvir a voz de Deus e capazes de acreditar que eu sou essa voz, e os outros vão me esquecer, se eles forem pelo menos capazes disso. Mestre, estás triste e desiludido, e você está certo,
Todo mundo escuta você, e eles acreditam tanto em você que obtêm milagres. Mesmo um dos homens de Herodes, cuja bondade natural deve ser corrompida por aquela corte incestuosa. Até mesmo soldados romanos acreditam em você. Só nós em Sião somos tão difíceis. Mas nem todos, você sabe, mestre. Nós sabemos que você veio de Deus, que você é seu doutor, e não há ninguém maior do que você. Também Gamaliel diz isso. Ninguém pode operar os milagres que você opera, a menos que Deus esteja com ele. Também aprendi que pessoas como Gamaliel acreditam nisso. Por que então não podemos ter a mesma fé que o humilde povo de Israel? Oh, diga-me! Não te trairei, mesmo que me digas. Menti para corroborar as minhas sábias palavras com um selo que ninguém pode ridicularizar. Você é o Messias do Senhor? O esperado? A palavra do Pai encarnada para ensinar e redimir Israel segundo a aliança? Você está perguntando isso sozinho ou outros mandaram você perguntar? Por mim, Senhor, tenho uma tempestade e um tormento dentro de mim, ventos e vozes contrastantes. Porque eu, um homem maduro, não tenho a certeza pacífica que este sujeito tem, embora seja quase analfabeto e menino, a certeza que lhe dá tanto sorriso no rosto, tanta luz nos olhos, tanto sol no coração? Como você acredita, João, ter tanta certeza? Ensina-me, filho, o teu segredo por meio do qual pudeste ver e compreender que Jesus de Nazaré é o Messias. João fica vermelho como um morango, abaixa a cabeça como se desculpasse por ter dito uma coisa tão grande e responde simplesmente: por amar. Ah, amar! E você, Simão, um homem justo no limiar da velhice, você é um homem erudito que tentou ser induzido a temer o engano em toda parte? Meditando, amando, meditando. Eu também amo e medito e ainda não tenho certeza. Jesus interrompe dizendo: eu vou lhe contar o verdadeiro segredo. Eles sabiam nascer de novo, com um espírito novo, livre de todos os laços, virgem de todas as ideias. E eles, portanto, entenderam Deus. Se alguém não nasceu de novo, não pode ver o reino de Deus, nem acreditar no seu rei. Como pode um homem adulto nascer de novo? Expulso do ventre de sua mãe, o homem não pode voltar para ele. Você está se referindo talvez à reencarnação, na qual muitos pagãos acreditam? Não, não é possível para você. Em qualquer caso, não seria voltar ao útero, mas uma reencarnação além do tempo? Isto é, agora não? Como? Só existe uma vida do corpo no mundo e só uma vida eterna da alma fora do mundo. Agora, não estou falando de carne e do sangue, mas do espírito imortal que nasce para a vida verdadeira por meio de duas coisas, pela água e pelo espírito. Mas quanto maior é o espírito, sem o qual a água é apenas um símbolo, aquele que foi purificado pela água deve então purificar-se pelo espírito, e pelo espírito deve inflamar-se e brilhar, se deseja viver no seio de Deus, aqui e no reino eterno. Porque o que é nascido da carne, e é continuará sendo carne, e morre com a carne após servi-la em seus desejos carnais e pecados. Mas o que é nascido do Espírito é Espírito e vive voltando ao Espírito do qual nasceu, depois de trazer o seu próprio Espírito à idade perfeita. O reino dos céus será habitado apenas por aqueles seres que alcançaram uma idade espiritual perfeita. Não se surpreenda, portanto, se eu disser: é necessário que você nasça de novo. Esses dois sabiam como nascer de novo. O mais jovem subjugou a carne e fez seu Espírito renascer, colocando seu ego na estaca do amor. Toda a matéria foi queimada. Das cinzas surgiu sua flor espiritual, fresca, um maravilhoso helianto que se volta para o sol eterno. O mais velho cravou o machado da meditação honesta na raiz de seu antigo modo de pensar. Arrancou a velha planta, deixando apenas o rebento de boa vontade, do qual fez nascer seus novos pensamentos. Eles agora amam a Deus com um novo espírito, e o vê. Todo mundo tem seu próprio método de chegar ao porto. Todo vento é bom, desde que se saiba desenrolar as velas. Você sente o vento soprando,
e de acordo com sua direção você pode ajustar as velas, mas você não pode dizer de onde vem o vento, nem pode chamar o que você precisa. Também o Espírito chama e vem chamando e passa, mas só quem está alerta pode segui-lo. Um filho conhece a voz de seu pai, o Espírito conhece a voz do Espírito do que nasceu. Como isso pode acontecer? Você, um professor em Israel, está me perguntando? Você não sabe dessas coisas? Falamos e testemunhamos o que sabemos e vimos. Agora, então, eu falo sobre e testemunho do que eu sei. Como você poderá acreditar no que não viu, se não acredita no testemunho que estou prestando a você? Como você pode crer no Espírito se você não crê na palavra encarnada? Eu desci para subir novamente e levar comigo aqueles que estão aqui. Apenas um desceu do céu, o Filho do Homem, e apenas um subirá ao céu com o poder de abrir o céu, eu, o Filho do Homem. Lembre-se de Moisés. Ele levantou uma serpente no deserto para curar as doenças de Israel. Quando eu for levantado, aqueles que agora são cegos, surdos, mudos, loucos, leprosos, doentes, por causa da febre e do pecado, serão curados, e todo aquele que acreditar em mim terá a vida eterna. Também aqueles que acreditam em mim terão uma vida feliz. Não dobre a testa, Nicodemos. Eu vim para salvar, não para perder. Deus não enviou seu Filho unigênito ao mundo para que os que estão no mundo sejam condenados, mas para que o mundo seja salvo por ele. No mundo eu encontrei todos os pecados, todas as heresias, todas as idolatrias. Mas pode a andorinha que voa rapidamente sobre a poeira sujar suas penas com ela? Não. Só leva pelos caminhos tristes da terra uma partícula de céu azul, e o cheiro do céu emite um chamado para despertar os homens e fazê-los levantar os olhos da lama e seguir seu voo que retorna ao céu. Eu faço o mesmo. Eu vim para levar vocês comigo. Venha. Quem crê no Filho unigênito não será julgado. Ele já está salvo, porque o Filho fala em seu favor ao Pai e diz: Ele me amou. Mas é inútil praticar atos sagrados se alguém não acreditar. Ele já foi julgado porque não cria no nome do Filho unigênito de Deus. Qual é o meu nome, Nicodemos? Jesus. Não, Salvador. Eu sou a salvação. Quem não crê em mim rejeita a sua salvação e é julgado pela justiça eterna. E este é o julgamento. A luz foi enviada a ti e ao mundo para te salvar. Mas tu e os homens preferiram as trevas à luz, porque preferistes as más ações, que te eram costumeiras, às boas ações que ele indicou a vocês, para que vocês possam segui-los e serem santos. Vocês odiavam a luz porque os malfeitores amam a escuridão por seus crimes, e vocês evitaram a luz para que ela não iluminasse suas feridas ocultas. Não estou me referindo a você, Nicodemos, mas essa é a verdade. E a punição será proporcional ao julgamento, tanto para os indivíduos quanto para as comunidades. Quanto àqueles que me amam e praticam a verdade que ensino, e portanto nascem em seu espírito uma segunda vez, de um nascimento mais genuíno, digo que não tem medo da luz, pelo contrário, vão em direção a ela, porque sua própria luz aumenta a luz pela qual foram iluminados, uma glória mútua que faz Deus feliz em seus filhos e os filhos no Pai. Não, os filhos da luz não têm medo de serem iluminados. De fato, em seus corações e por meio de suas obras, eles dizem: Não eu, mas ele, o Pai, ele, o Filho, ele, o Espírito, operou o bem em mim. Glória a eles para sempre. E do céu responde o canto eterno dos três que se amam na sua perfeita unidade. Bênção eterna a ti, verdadeiro filho da nossa vontade. João, lembre-se dessas palavras quando chegar a hora de escrevê-las. Nicodemos, você está convencido? Sim, mestre, estou. Quando poderei voltar a falar contigo? Lázaro saberá onde te levar. Vou procurá-lo antes de partir daqui. Eu vou, mestre, abençoe seu servo. A minha paz esteja convosco.
Nicodemos sai com João, Jesus se dirige a Simão. Vês a obra do poder das trevas? Como uma aranha, ela enreda e aprisiona aquele que não sabe morrer para renascer como uma borboleta, forte a ponto de rasgar a teia de aranha escura e ir além dela, carregando em suas asas douradas pedaços de teia brilhante como uma lembrança de sua vitória, como bandeiras e estandartes tirados do inimigo. Morrer para viver, morrer para te dar forças para morrer. Venha, Simão, e descanse, e que Deus esteja convosco. Tudo acaba. Inscreva-se no canal, ative as notificações, dê o seu like, comente e compartilhe.